Olá, o programa No Pique da PUC está começando. A extensão é o contato da universidade com a comunidade. E na última semana, um seminário reuniu mais de 25 projetos. No quadro Talentos da Casa, vamos conhecer uma professora que toca flauta. Veja também os alunos que foram reconhecidos pelo bom desempenho nos cursos. E tem uma dica imperdível de livro. E o quadro Que Aula é Essa? A gente volta rapidinho. PUC Minas em Poços de Caldas, uma instituição sólida, eleita pela quarta vez a melhor universidade privada do Brasil. Oferece três conceituados cursos de pós-graduação: Direito Civil e Processo Civil, Gestão de Serviços de Saúde, Gestão Estratégica de Marketing. Inscreva-se já, pos.pucpcaldas.br. PUC Minas em Poços de Caldas, qualidade de ensino, qualidade de vida. Na última semana, um seminário reuniu mais de 25 projetos de extensão que aproximam a PUC Minas da comunidade. Mais de 20 projetos de extensão foram apresentados durante o 8º seminário. Professores e alunos de todos os cursos que estão envolvidos nas atividades participaram das discussões. Parte de extensão é a parte de colocar a nossa visão acadêmica junto à comunidade, onde os alunos participam e eles se sentem realizados. Eles acabam aprendendo um pouco mais do que é estar aqui dentro da sala de aula. O objetivo do seminário foi incentivar a troca de experiências entre os participantes e gerar novas ideias a partir do encontro. Esta foi a primeira vez que o evento foi realizado fora de Belo Horizonte. Nós temos mais de 30 projetos em andamento, muitas ações extensionistas nos cursos, e é uma ótima forma para que a gente possa nos conhecer, nos aprimorarmos e, né, assim, pensarmos em passos maiores para o nono seminário de extensão. A extensão é um dos pilares da universidade, que leva as atividades da PUC Minas até a comunidade, com o objetivo de promover a cidadania, a inclusão e o desenvolvimento social. Durante o seminário, uma feira solidária foi montada no prédio 2 com os produtos das oficinas itinerantes. O projeto, que existe desde 2007, ensina diferentes técnicas de artesanatos para pessoas da comunidade, para proporcionar a geração de renda. Todo o valor arrecadado será revertido para cobrir os custos com o projeto. Dona Maria da Glória conta como o trabalho tem transformado a rotina dela. Foi muito bom, sabe? Eu estava com muita depressão, então depois que eu entrei nesse projeto, nossa, foi outra coisa. Melhorou muito, sabe? E a gente ri muito, a gente brinca muito, sabe? É muito bom. Você vai ver agora como foi a cerimônia de entrega de certificados para aqueles alunos que se destacaram nos cursos da universidade. Uma noite cheia de aplausos e reconhecimento. 16 alunos receberam um certificado de destaque acadêmico. Eles conquistaram boas notas em seus cursos e também tiveram um bom desempenho em sala de aula. No final do semestre, ao fechar o diário, o professor ele sempre tem que apontar alunos, né, que têm destaque naquela disciplina, considerando outros critérios que estão relacionados com comportamento, participação, né, trabalho em equipe com os demais colegas. Então, realmente, não é só a nota, né? Tem a questão de todo o lado humano e social que o aluno tem com seus pares dentro da sala de aula. Jéssica foi destaque do curso de Arquitetura e Urbanismo. O prêmio era um sonho para a aluna. Quando eu entrei para a faculdade, fiquei sabendo do destaque, eu coloquei isso como meta na minha vida, né? E eu até anotei num papelzinho, né? Fechei, deixei quietinho num canto, fui me dedicando, né? As famílias acompanharam com orgulho a premiação dos alunos, como a Delson, que viu o filho único, William, receber o destaque do curso de Direito. Muito orgulho pra gente, assim, o William sempre foi bom aluno, né? Muito estudioso e a recompensa vem, né? Fiquei muito contente, foi uma surpresa maior ainda porque eu nem estava esperando, nem assim, me preparei para isso no primeiro semestre, foi só uma coisa assim que aconteceu naturalmente mesmo. Os alunos indicados receberão uma bolsa de 50% no valor da mensalidade para o próximo semestre e o histórico escolar vai contar com a informação de que eles foram destaques em seus cursos.
os alunos que conseguem chegar nesse patamar. E, logicamente, isso significa que esses alunos tiveram uma boa criação, né, que os pais e as mães souberam cuidar muito bem deles. E, com isso, eles chegaram numa grande universidade obtendo esse prêmio, né, que é realmente um prêmio muito difícil de ser conquistado. Oi, meu nome é Paulo, eu sou de Casabranca e estou fazendo publicidade aqui na PUC. Música para mim é vida. Desses 3 anos que eu voltei para estudar flauta, a minha vida mudou. A PUC Minas Poços de Caldas promove o desenvolvimento humano e social prestando serviços acessíveis à comunidade. Clínicas de fisioterapia conveniadas ao SUS, único estúdio de pilates de uma universidade na região, clínica de psicologia com plantão psicológico e orientação vocacional, serviço de assistência judiciária, biblioteca com mais de 80 mil títulos, centro veterinário com consultas, internação e cirurgias. PUC Minas Poços de Caldas, qualidade de ensino, qualidade de vida. O quadro Talentos da Casa de hoje vai mostrar uma professora do curso de Direito que é flautista. Oi, eu me chamo Cláudia, dou aula no Direito aqui na PUC, 6º e 7º período à noite e de manhã. E em todas as minhas horas vagas eu toco flauta, que eu adoro. E eu participo de um grupo aqui no conservatório, que é esse quarteto de flautas, com a professora Dani, professor Perac e a Ronise. Eu toquei flauta muitos anos atrás, quando eu tinha 18 anos. Estudei 10 anos de flauta na minha juventude inteira, tocava em grupos. E depois eu parei. Parei e faz 3 anos que eu voltei. Estudo constante, a gente pretende sempre assim, estudar todos os dias, nos momentos que a gente tem. Quando não tem, coitada da professora, que aí a gente vem para aula e estuda na aula, mas a proposta é estudar todo dia, quem tem instrumento tem que estudar todos os dias. E uma vez por semana a gente encontra, o grupo a gente toca, o quarteto, e à noite eu toco na banda, que o mesmo grupo também toca. Tem as apresentações do conservatório, a gente apresenta na Urca, na Casa da Cultura. Teve um projeto que a gente participou no hospital, que a gente fazia, levava alegria, então a gente fazia música no hospital, era bem bacana. E a banda sempre está apresentando, essa semana mesmo a gente teve em Andradas. Eu adoro dar aula e adoro tocar flauta. Na hora que eu tô tocando flauta, eu esqueço que eu tenho que dar aula. Na hora que eu vou dar aula, eu esqueço que eu tenho que tocar flauta. Mas as duas coisas são partes da minha vida, quer dizer, não quero deixar de fazer, porque me faz bem, o que me mantém com energia. Música para mim é vida. Desses 3 anos que eu voltei para estudar flauta, a minha vida mudou. Muito. Por quê? Porque eu adoro tocar, adoro ouvir e tá junto. Essa coisa de não tocar sozinha, tocar em um grupo é muito gratificante. Então, eu acho muito legal. Oi, meu nome é Pedro, eu sou de Botelhos e eu faço Direito aqui na PUC. Até agora nós tivemos a aula teórica, né? E agora a prática, isso traz uma vivência muito grande. O contato
com o paciente é muito importante. PUC Minas em Poços de Caldas, uma instituição sólida, eleita pela quarta vez a melhor universidade privada do Brasil. Oferece 3 conceituados cursos de pós-graduação: Direito Civil e Processo Civil, Gestão de Serviços de Saúde, Gestão Estratégica de Marketing. Inscreva-se já, pós.pucpcaldas.br. PUC Minas em Poços de Caldas, qualidade de ensino, qualidade de vida. Eu sou o Fábio Mubac, professor do curso de administração daqui do campus de Poços de Caldas, e eu vim aqui hoje para recomendar um livro para vocês. O livro se chama Emergência, do Steven Johnson. Ele fala sobre a formação, o processo de formação de cidades ao longo dos... um processo de formação histórico de cidades ao longo de muito tempo. Ele discute uma série de aspectos sociológicos e de formação mesmo, da dinâmica da formação de redes de cidades, redes de pessoas dentro das cidades. É um livro que eu recomendo para quem gosta do assunto. Tá? Um abraço para todos, fica a dica. Oi, gente. Eu sou aluna da PUC, acadêmica de enfermagem. Meu nome é Janaína. E a gente vai mostrar um pouco para vocês da nossa aula de estágio. O que a gente está aplicando aqui, os nossos conhecimentos aqui na Policlínica. Vamos lá? A gente está com a Leila, nossa colega de turma, aqui no quarto, com a dona Eurides, que vamos fazer um curativo dela, e a professora Emilene. Leila, o que você está fazendo de curativo aí? Estou fazendo um curativo. A dona Eurides tem um pé diabético que inspira cuidados, né? Porque de acordo com a maneira que ela pisa, a falta de sensibilidade nos pés dela, né, causou essa ferida. Então a gente tem que fazer uma limpeza, uma sepsia bem feita e um curativo para cicatrização. O que você está achando do estágio? O que você espera? Como que está a expectativa? A expectativa é enorme, porque até agora nós tivemos a aula teórica, né? E agora a prática, isso traz uma vivência muito grande. O contato com o paciente é muito importante. Sabemos as situações em que eles vivem, a maneira com que a gente tem que agir, as técnicas, colocar em prática tudo aquilo que a gente aprendeu lá na sala de aula é muito importante. Agora a gente vai conversar um pouco com a professora Emilene, que está com a gente, né, no estágio 1, para ela explicar para a gente por que, que é tão importante essa disciplina nesse momento. Olá. Então, até agora, os acadêmicos tiveram contato com toda a parte teórica do que é a enfermagem, do que é ser enfermeiro. E a importância dessa parte do curso é eles estarem em contato direto com os materiais, com o equipamento, com o paciente, com os cuidados direto com o paciente, com as necessidades de cada situação, de cada procedimento, de cada atendimento de urgência, para estarem criando uma estrutura para a sua vida profissional, para amanhã, em cada situação que eles se depararem, eles saberem de onde buscar a informação para aquele melhor atendimento. A gente vai aproveitar também o momento para a gente perguntar para a dona Eurides, né, que a gente acabou de prestar um atendimento para ela de um curativo, o que ela achou do nosso atendimento. Ah, eu estou adorando. Para mim, vocês estão sendo muito boas. Está tudo bom. Bom, pessoal, essa foi uma amostra, né, da nossa aula de estágio. Espero que vocês tenham gostado do pouquinho que a gente mostrou das atividades desenvolvidas. E aqui fica o nosso muito obrigada. E tchau, gente. O programa no PIC da PUC termina aqui. Você assiste agora o Eureka. A gente se vê no próximo sábado. Até lá. Tchau.